بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Estimados irmãos, neste versículo de Sura Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala diz: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. O mês de Ramadan foi o mês em que foi revelado o Corão al-Karim. Mas para que propósito este Corão foi revelado? Qual é a finalidade da sua revelação? Hudan linnas. Foi revelado como orientação para os humanos. Este é o objetivo central da revelação do Corão al-Karim. Hudan linnas. Para servir de orientação. Allah subhanahu wa ta'ala criou este universo e harmonizou todas as coisas. Portanto, o universo segue uma orientação previamente estabelecida. Então, não podemos pensar que Allah, que fez tudo isso no universo e organizou, deixaria a vida dos seres humanos sem orientação. A criatura mais privilegiada de Allah é este ser humano. Por isso ele disse: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Quran, que foi revelado no mês de Ramadan, foi revelado para servir de orientação para as pessoas. Tudo aquilo que nós precisamos na nossa vida, o Quran al-Karim já regulou. وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ. Ao mesmo tempo, o Quran al-Karim traz detalhes, detalhes esclarecedores dessa mesma orientação. وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ. E discernimento. O Quran al-Karim separa a verdade da falsidade, o certo do errado, o bom do mal. Então, estimados irmãos, com base neste versículo e tantos outros versículos semelhantes espalhados no Corão e no próprio Sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, os sahabas perceberam que as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala normalmente têm um objetivo para atingir. Allah subhanahu wa ta'ala não regula as normas, não revela as orientações simplesmente para diversão. Há um objetivo que as orientações do Corão procuram atingir. E os sahabas aprenderam isto do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, e os que vieram depois dos sahabas também seguiram o mesmo caminho, foram procurando perceber os objetivos que a mensagem do Corão pretendia alcançar com estas normas espalhadas no Corão. Daí nasce uma ciência chamada Maqasid al-Sharia. Maqasid al-Sharia são os propósitos da Sharia. Mas antes de avançarmos, estimados irmãos, queremos aqui explicar o que é Sharia. Na língua árabe, a palavra Sharia significa fonte. Um manancial de água também chama-se Sharia. Então, ali onde vamos buscar a água, a fonte nascente da água, chama-se Sharia. Se a água é a fonte da vida, o Sharia é a fonte da vida espiritual. Este é o denominador comum entre o significado linguístico
e o significado terminológico do termo Sharia. Então, o Sharia que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam trouxe de Allah subhanahu wa ta'ala tem vida, tem propósito. Um dos primeiros imamos, um dos primeiros álimos que escreveram sobre esta nova ciência, é verdade que no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam não era uma ciência assim conhecida, estruturada, mas as pessoas tinham conhecimento dos propósitos da Sharia, porque eles tinham o domínio da língua árabe, tinham o domínio do próprio Corão e do Sunnah do Nabi alayhi salatu wassalam. Eles que conviveram com o Nabi alayhi salatu wassalam, então tinham melhor compreensão. Então eles usavam, mas este conhecimento ainda não havia sido sistematizado. Mais tarde começam a surgir álimos que foram juntando aquilo que estava espalhado, começaram a organizar. E o primeiro que fez isso foi al-Imam al-Shafi'i, no seu livro Ar-Risala. Mais tarde começaram a surgir outros, como é o caso de Imam Ahmad ibn Taymiyyah e o seu aluno Ibn Qayyim al-Jawziyyah, e mais outros. Mas um dos mais proeminentes álimos nesta matéria, nesta ciência maqasid al-Sharia, foi al-Imam al-Shatibi, no seu livro Al-Muwafaqat. Ele fala muito sobre esta ciência. Esta ciência é importante não só para os álimos, como também para qualquer muçulmano comum. Nós talvez não falamos muito sobre esta ciência, mas é uma outra área que nós precisamos aprofundar. Esta ciência é importante para qualquer muçulmano. Em que sentido? Todos nós acreditamos que o Sharia que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam trouxe para nós, ela abarca todos os assuntos que os seres humanos precisam. Portanto, é uma lei que serve para todos os tempos e todos os lugares, até Yawmul Qiyamah não virá mais outro livro do seu revelado por Allah, além deste Qur'an. Mas a vida dos seres humanos, ela é dinâmica, ela evolui e surgem novos acontecimentos. Será que no Sharia existem elementos com capacidade suficiente para abarcar os novos acontecimentos? Sim. Esse é o campo dos álimos, para poderem trabalhar nesse sentido. E os nossos álimos, desde o tempo dos Sahabas, trabalharam muito nisto. E dentro desta ciência vai surgir uma outra ciência que, embora não existisse no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam como uma ciência independente, mas os álimos perceberam que naquela altura já haviam indícios dessa ciência e os sahabas lidavam com ela no seu dia a dia. Chama-se Fiqhul Awlawiyat. Fiqhul Awlawiyat, o que é? É a jurisprudência das prioridades. No Islã é assim, as coisas estão de tal maneira organizadas que uma não pode se sobrepor à outra. Estimados irmãos, reparem quando o Nabi alayhi salatu wassalam, num hadith sagrado, diz: Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. E Allah quem diz: O meu servo não se aproximará a mim com algo melhor do que aquilo que eu tornei obrigatório para ele. São estas obrigações. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّ. E o meu servo depois continuará a aproximar-se a mim através das coisas facultativas. O que é isto? São prioridades. Então, uma obrigação tem prioridade em relação a uma ação facultativa.
Imagina, estimados irmãos, para uma pessoa que já fez Hajj. O Hajj obrigatório é uma vez só na vida. A pessoa já fez Hajj. Cumpriu. O segundo Hajj, terceiro Hajj, quarto Hajj, é algo facultativo, não é obrigatório para a pessoa. Mas ao mesmo tempo, tem aqui pessoas carenciadas, pobres, que necessitam de condições básicas para a sua sobrevivência. Você pega no dinheiro, o que é que dá prioridade? O Hajj ou aliviar o sofrimento daquelas pessoas? No nosso entender, preferimos o Hajj. Mas o Hajj, nesse caso, não é obrigação para ti. A prioridade é aliviar aqueles necessitados. Porque Allah não vai te perguntar quantas vezes foste fazer Hajj. Mas, entretanto, temos irmãos que anualmente fazem Hajj. Já fizeram 50 vezes. Quando temos coisas que precisam do seu apoio e ninguém está lá para apoiar. E isto acontece porque temos a ausência deste conhecimento da jurisprudência das prioridades no Islã. Portanto, a jurisprudência das prioridades, assim como a ciência dos propósitos da Sharia, são fundamentais para nós. Se Allah ainda nos permitir mais tempo de vida, gostaríamos de periodicamente falarmos um pouco sobre estas ciências. É verdade que na hora de Jum'ah não é um tempo suficiente para abarcar tudo sobre estas ciências. O que nós pretendíamos hoje era só darmos um aperitivo. Estimados irmãos, precisamos também investir o nosso tempo para percebermos isto. E qualquer alimo não se pode desculpar do seu desconhecimento destas ciências. Ele precisa, mesmo até para dar um parecer jurídico, para dar um fatuá, precisa destes ingredientes. Eu não vou alongar muito neste aperitivo, porque queria trazer um exemplo para nós percebermos como é que o Sharia está organizado e como é que os Sahabas sempre respeitaram esta jurisprudência das prioridades, respeitaram os propósitos da Sharia. Às vezes nós, enquanto estamos a explicar a alguém regras do Islã, não observamos estas prioridades, não observamos os propósitos da Sharia e aí criamos uma miscelânea de tal maneira que até a pessoa a quem nós estamos a explicar fica baralhada sem saber o que é que vai cumprir. Estimados irmãos, o próprio Corão já nos fala disso. Quando Allah fala do Salat, explica-nos qual é a finalidade do Salat. Diz: Inna Salata tanha anil fahsha'i wal munkar. O Salat impede e protege a pessoa de cair nas obscenidades. Este é o objetivo do Salat. Além de outros objetivos. Quando Allah fala do Zakat, fala-nos do seu objetivo também. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Quer dizer, toma o zakat deles, dos muçulmanos, como uma forma de purificá-los. O zakat vem para nos purificar. Portanto, tudo isto tem a sua razão de ser. Mas o exemplo que nós vamos tomar aqui hoje, estimados irmãos, é o exemplo do talaq. Eu escolhi este exemplo porque é o cancro que temos agora. Mas no talaq, gostaria apenas de debruçar-me sobre um assunto que está a criar muita divergência entre nós. É o número do talaq. Entre os três talaqs dados de uma só vez,
e a maneira como o Corão Al-Karim estabeleceu a questão do talaq. Estimados irmãos, quando olhamos para o Corão Al-Karim, vamos encontrar normas a partir do Surat An-Nisa, Surat At-Talaq e mais outros suratas do Corão Al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala colocou medidas que cada de nós deve usar para resolver problemas conjugais, conflitos conjugais. Quando há alguma diferença conjugal, conflito conjugal entre marido e mulher, o Islã já nos explica o que é que nós devemos fazer. A primeira coisa é um diálogo entre os dois. Neste sentido, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: La yafruq mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya akhar. Quer dizer, crente não pode criar constrangimentos para uma crente. Quer dizer, o marido não pode logo correr para a separação. Por quê? Se ele detestar uma qualidade nela, naturalmente ela terá outras qualidades que ela aprecia. O que é que o hadith está a nos dizer? Está a nos incentivar a aprendermos a apreciar as boas qualidades do nosso parceiro ou da nossa parceira e não cingirmos a nossa atenção apenas nas qualidades negativas. Porque isso priva-nos de mantermos o lar. Então, estimados irmãos, tanto o Corão como o Sunnah incentivaram muito, colocaram medidas. Não correram logo para o talaq, quer dizer que se você tem problema com sua mulher, logo dá-lhe talaq. Por que que o Corão fez isto? Qual era o seu propósito? Era para a continuidade da vida conjugal. Reparem que o Islã facilitou tanto o nikah, na mesma esteira dificultou o talaq. Portanto, o nikah é fácil, mas o talaq não é fácil. O talaq, estimados irmãos, é o último recurso. Quando muitos outros recursos mostrarem-se falhados, o talaq aparece como o último recurso, a última instância para resolver as diferenças conjugais. Mas nós, nos nossos dias, temos o talaq como o primeiro recurso. Aliás, o primeiro e último. Não tentamos outras coisas. Isto é problemático. E depois aqui no talaq, estimados irmãos, surge uma diferença. O homem dá talaq à mulher. Vistam aí três talaqs. Pois mais tarde arrepende-se. Ele vem e diz que não, eu não estava bem. Quero a minha mulher de volta. Mas entretanto a família da mulher já foi consultar um álimo que lhe disse que, olha, deu três, são três. E o homem sai e vai procurar um outro álimo que vai lhe dizer que não, esses três é um só. E as duas famílias entram em confusão. É aí onde a família diz: bom, você foi consultar o seu álimo. Nós também temos os nossos álimos. Consultamos a eles. Aquilo que eles nos dizem é isso mesmo. Mas aqui no meio, ninguém sentou para olhar para os propósitos da Sharia quando estabeleceu o talaq. Não é por acaso que o hadith diz: Abghadu al-halali ila Allah at-talaq. Quer dizer, o halal que Allah mais detesta é o divórcio. Embora este hadith seja hadith em que os álimos disputaram em termos da sua autenticidade, mas há quem aceita o seu conteúdo. E o seu conteúdo não contraria o Corão.
Porque realmente, Allah não gosta de tolar, embora tenha permitido. Como um recurso. Então, como é que nós ficamos aqui no meio entre três tolaques e um tolaque? A forma mais simples é voltarmos para o Coran e olharmos como é que Allah subhanahu wa ta'ala organizou o tolaque. Os versículos que falam do tolaque estão no Surat al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran al-Karim, no Surat al-Baqarah, At-tolaqu marratan. O tolaq, marratan. Não disse são dois tolaqs. Não, são duas vezes, quer dizer, uma vez de... Quer dizer, cada tolaq tem o seu tempo. Não está a falar de três tolaqs. Disse at-tolaq marratan. É aqui onde nós queremos já começar a explicar. Quando o tolaque é dado, estimados irmãos, produz seus efeitos, efeitos jurídicos. Quais são os efeitos do tolaque? Primeiro, a mulher tem idda. Idda é um período. É um período em que a mulher deve permanecer. Não pode contrair matrimônio com qualquer outro homem porque ela está dentro do período de idda. Portanto, este tolaq, embora seja divórcio, mas não é separação total. Não é uma separação definitiva e completa. É um tolaq parcial. É por essa razão que a mulher deve observar o período de idda dentro da casa conjugal. Ela e o marido. O que não é a nossa prática. Porque aqui em Moçambique, quando o homem dá tolaque, no mesmo dia expulsa a mulher, ou ela sai, ou a família vem recolher. Se já se deram tolaque, então não podem mais ficar debaixo do mesmo teto. E o Corão o que é que diz? Ela não pode sair da casa conjugal. Onde é que encontramos isto? No Surat al-Talaq. La tukhrijuhunna min buyutihin wa la yakhrujna. Não devem tirá-las de suas casas, nem elas devem sair. Por quê? Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Excepto num caso. Se ela mostrar-se tão obscena que cria constrangimentos para essa vivência, ou por causa da sua educação, estão sempre em confrontos, lutas por aí em diante, ou cometimento de adultério por aí em diante, aí sim ela pode passar o idda na casa dos pais. Mas sem essa razão, ela tem que continuar na casa conjugal. Agora o que é que vamos seguir? O shariat de Allah ou o shariat de Moçambique? Dos nossos hábitos e costumes. Por que que Allah subhanahu wa ta'ala quer manter aquela mulher, apesar do tolaque que foi dado, ainda debaixo do mesmo teto com o marido? O próprio versículo do Surat al-Talaq dá-nos a resposta. La tadri, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tu não sabes, talvez Allah possa mudar a situação. Por quê? O que originou o tolaq foi o conflito. E enquanto eles estiverem juntos, o momento da zanga passa. Depois vem o remorso. Depois de tantos anos, vou deixar por causa de uma coisinha de nada, uma coisa banal, ela também vai pensar no mesmo. Mas se ele está no canto dele e ela está no outro canto, não há esta convivência, dificilmente vão poder voltar. Porque lá onde ela está, é a família que já está a entulhar a mente dela de venenos. Aquele é a cacata. Nós perguntamos aos vizinhos, conhecemos amigos dele, que ele é cacata, não faz nada, cuidado. E ela cada dia só vai consumindo este veneno. Quando é que vai pensar em voltar para o marido? E naturalmente ele também vai ouvir venenos. Olha, não te preocupes, as mulheres estão aí demais. Quem ela pensa que é?
Estão a ver? Nós envenenamos, mas Allah quer os dois juntos. Por isso ela não pode sair. E dentro deste período, o período de idda, quanto tempo leva? Varia de mulher para mulher. Se for uma mulher com o ciclo menstrual normal, ela deverá esperar 3 ciclos menstruais para terminar o idda dela. 3 ciclos menstruais. Se durante este período de idda os dois se reconciliarem, o Corão al-Karim, o Islã o permite, podem se reconciliar, voltam a ser mulher, marido e mulher, não precisam de fazer novo nikah, nem novo mahar. Simplesmente escolhe a minha mulher, a partir de hoje você volta a ser a minha esposa. E ela concorda, não há problemas. Nesta fase, Allah afastou a família. Por causa dos zunzuns. Agora, se esta reconciliação ocorrer depois do período de idda, o Islã diz também não tem problema, podes voltar para a tua mulher, mas mediante um novo nikah, um novo mahar. É neste período que quando ele vem arrependido, quer voltar para a mulher, ela quer voltar para o marido, a família vem na forma da mãe e diz, minha filha, estás a olhar para isto? É a barriga onde tu estavas. Se você voltar para esse homem, esquece que você passou por aqui. É isso que Allah diz? Então, voltaram a viver juntos. O casamento já foi reatado. Mas aquele talak que foi dado, apesar da reconciliação ou do novo nikah, isso tudo não anula aquele talak, fica registrado. No vosso registro criminal, tem lá um talak. Está guardado. Passam a viver juntos. Acontece de novo desavenças que culminam com o novo talak. Os procedimentos são os mesmos. Se reconciliarem, voltarem a viver como marido e mulher, dentro do idda ou depois do idda, mediante um novo nikah, este será o segundo talak. Por isso mesmo Allah diz at-talaqu marratan. Está a ver, chamados irmãos? A vida continua. De novo há desavenças que culminam com o talak. Este último talak é definitivo. É por isso um homem, quando veio no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, e disse, ya Rasulallah, eu dei talak à minha mulher 3 vezes, mas estou arrependido e quero voltar para ela. O Nabi disse lá, حتى يذوق عسيلتها وتذوق عسيلته. Até que ela saboreie o mel dele e ele faça o mesmo. O segundo já. Quer dizer, ela tem que casar com outro homem e esse outro homem deixar-lhe de livre vontade. Depois disso, o primeiro pode voltar para ela. Sabe o que é isso, estimados irmãos? Tiveste a primeira chance, a segunda chance, já pela terceira vez, então não há razão para vocês continuarem juntos. Agora, a pergunta que vos faço, estimados irmãos, quando você diz à mulher, talak, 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 3 vezes numa única sentada, estes procedimentos todos, quando é que foram observados? Em que momento? Já teve idda? Terminou idda? Tendo em conta que aquilo que nós estamos a fazer é algo grave. Porque o homem dá 3 talaques, 1 mês depois volta a casar com a mulher. Já casou com outro homem? O outro homem já se separou dela? Não. Isto não consta no Shariat de Allah. Mas entretanto, existem álimos e álimos de renome que defendem o talak dado 3 vezes numa única sentada. Talvez o que nós precisamos perceber é o historial dessa nova forma do talak. Depois de uma ligeira pausa, nós ainda vamos tentar explicar isto. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, Abdullah ibn Abbas رضي الله عنه disse uma coisa. Disse: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم الطلاق الثلاث طلاق واحد. Quer dizer, no tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, o talaq. Então, Abdullah ibn Abbas diz aqui, nesta passagem, que no tempo do Nabi alaihi salatu wa sallam, e no tempo do khilafate de Abu Bakr al-Siddiq radiyallahu anhu, e 2 anos do khilafate de Umar, o talaq como é que era dado? É que os 3 talaqs dados de uma só vez era só 1. Mas depois Umar disse: "Inna an-nasa qad ista'jalu fi amrin qad kanat lahum fihi anat." Estou a ver, as pessoas estão agora a brincar com uma coisa na qual Allah lhes deu chance. Quer dizer, Allah deu estes 3 talaqs como uma forma de você avaliar, dá para continuar ou não dá. Mas as pessoas agora estão a usar mal essa faculdade que Allah lhes deu. Logo correm para 3 talaqs. Umar diz: "Falau amdainahu alayhim." Podemos considerar esses 3 talaqs como 3 talaqs? Então aí os sahabas concordaram. A partir daí surge os 3 talaqs. Mas entretanto, no tempo do Nabi alaihi salatu wassalam, o Nabi tomou conhecimento de um homem que deu à mulher 3 talaqs de uma só vez. E o Nabi alaihi salatu wassalam ficou tão chateado que disse assim: "Ayul'abu bi kitabillah wa ana bayna adhhurikum." Quer dizer, está-se a brincar com o livro de Allah e eu ainda estou entre vós? O Nabi considerou essa prática como uma forma de brincar com o livro de Allah. Se Allah está a dizer que há chance, há idda, é preciso observar certos procedimentos, e vocês resumem tudo isso de uma só vez com 3 palavras apenas. Uma forma de brincar com o livro de Allah. Um outro homem veio ter com Abdullah ibn Abbas. Disse: "Ibn Abbas, eu dei a minha mulher talaq 3 vezes. Abdullah ibn Abbas calou. E até as pessoas que estavam ali presentes ficaram assustadas. O que é que se passa? Ele não responde. Então olhou para o homem e disse assim: "Yantaliqu ahadukum fayarkabu al-hamuqata." Quer dizer, um de vós sai e monta a ignorância. "Thumma yaqul." Depois vem para aqui e diz assim: "Ibn Abbas, ou filho de Abbas." Allah subhanahu wa ta'ala diz: "وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا." Aquele que temer a Allah, Allah sempre facilitaria, quer dizer, Allah abrirá uma porta de facilitação para ele. وَإِنَّكَ لَمْ تَتَّقِ اللَّهَ. Mas tu não temeste a Allah, فَلَمْ أَجْدِ لَكَ مَخْرَجًا. E eu não tenho solução para ti. Estas palavras de Abdullah ibn Abbas são palavras de quem diz que sim, os 3 talaqs são válidos, ou são palavras de quem ficou chateado com esse procedimento? Allah diz uma coisa, você vai fazer outra. Então, estimados irmãos, o que Umar ibn al-Khattab fez foi uma medida administrativa para penalizar aqueles que brincavam com o talaq. Não estava a estabelecer uma norma nova. Quando nós olhamos para o Corão, olhamos para o Sunnah, e os propósitos do Corão e Sunnah em relação ao casamento, e a maneira como o Corão e Sunnah olham para o talaq, percebemos que Allah não quis que o talaq fosse o primeiro recurso. Quis que fosse o último recurso. Não é por acaso que depois, mais tarde, envolve as 2 famílias para tentar encontrar uma solução para os 2.
E depois, o que é que Allah diz sobre o talaq? At-talaq marratan. São dois talaqs. Mais adiante diz o seguinte: fa'imsakum bima'ruf ou tasrihum bi'ihsan. Depois de terminar o idda, fa'imsakum bima'ruf. Se queres tomar de volta a tua esposa, esteja ciente de que será com boa intenção. Não é tomar ela de volta para prejudicá-la. Não, vou trazer ela de volta para lhe mostrar quem sou eu. Você não está com intenção de ter ela de volta para viver com ela em harmonia. O teu objetivo é trazer ela de volta, reativar o nikah, para ela saber quem tu és. Quem tu és, Allah já sabe, os anjos sabem, os jinnis, até os maus sabem. Então não precisas mostrar para ela a tua musculatura. Por isso que Allah diz que, olha, depois do idda quer tomar, traga ela com benevolência e boa intenção. فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفُ أَوْ تَسْرِيحُمْ بِإِحْسَانِ. Acabou o tempo, não se reativou nada, deixa ela em paz, ir de livre vontade, para ela ir também procurar em outros quadrantes uma nova vida, um novo começo. O que acontece na nossa sociedade? O homem separa-se da mulher, não é? Quer dizer, ele sai de casa, não dá nem sequer, nem diz que olha, está aqui tua lá, que não dá. Só que separa. 2 anos, 3 anos está fora, já casou, está a viver numa boa e ela está aqui acantonada. 3, 4 anos não tem nenhuma assistência da parte do marido. Quando aparece um homem que quer casar, é quando ele lá do ninho dele sai a voar, parece mordido, e diz que não, essa senhora ainda é minha esposa. Mas este tempo todo estavas aonde? Estava a dormir com o Ahlul Kahf. Aqueles homens que entraram na caverna e dormiram. 300 anos. Diz que estava a dormir com eles. Acordei agora e lembrei-me que alguém queria tomar de mim a minha esposa. Isto é brincar com o livro de Allah. Em vez de andarmos às pancadarias, você sabe que não quer mais viver com ela. Ela também não quer mais viver contigo. Dá-te lá, cada um está livre. Então, estimados irmãos, o tempo já esgotou. Mas este assunto ainda estávamos a começar. Mas, insha'Allah ta'ala, se Allah nos permitir ainda mais algum tempo de vida e com saúde, precisamos retomar, porque é um problema recorrente na nossa sociedade. São vários os casos que nos chegam. Homens que se separaram de suas mulheres, mas no entanto não quer dar talaq, diz que está a castigar. O que é isto? Isto não é Islã. Vem uma mulher, deram-lhe 3 talaqs. Mas há alguém que diz que não, são 3 talaqs, já não pode mais, já está o talaq, já está dado. É 1 talaq só. É por isso que Imam Ahmad ibn Taymiyyah sofreu muito, mas muito mesmo, por defender o talaq nos moldes em que está estabelecido no Corão al-Karim. Então, estimados irmãos, é um pedido. Quando nos chega um assunto desta natureza, e as pessoas estão a lidar com este assunto, convém primeiro olhar para as circunstâncias. Porque quando nós avançamos em considerar os 3 talaqs, é preciso lembrar que estamos a dividir famílias, estamos a deixar ao relento crianças, são famílias despedaçadas, e nós não estamos a olhar para isto, só estamos a olhar para a nossa opinião só. Temos que voltar. Imam Ahmad ibn Taymiyyah, só por tentar voltar com as pessoas para o talaq da forma como foi estabelecido no Corão, sofreu muito. Nomes, guerras, por aí em diante. Temos que olhar para os propósitos da Sharia. Sharia, quando dificultou o talaq, não era para manter 2 pessoas num inferno. Era para tentar reatar, quer dizer, dar chance às pessoas para poderem reatar, porque existe o arrependimento.
A pessoa quer voltar para a mulher, mas o ânimo já lhe disse que não, foram três tolaques, são três. Se são três, ela não pode mais voltar para ele até casar com outro homem. E aí, porque há subterfúgios, o Nabi considerou que aquele que for casar com uma mulher divorciada, para permitir que ela volte para o seu primeiro marido, este nikah é ilegal e esse homem não pode voltar para essa mulher. Então, estimados irmãos, temos que tomar em consideração, quando pronunciamos, quando damos os nossos fatwas, é preciso olharmos para estas questões. Melhor seria seguirmos aquilo que o Corão está a dizer. É verdade que há muitos álimos que defendem estes três tolacas, mas os álimos que defendem os três tolacas consideraram três. Agora nós consideramos três, mas negamos os efeitos. A mulher foi dada hoje três tolacas, acabou, a família vem recolher, vai para casa, uma semana depois cada um sente saudades do outro, o mesmo ânimo que acabou de dizer que eram três válidos vai celebrar o nikah. Onde é que já se viu isto? Que Allah subhanahu wa ta'ala abra o nosso entendimento para entendermos cada vez mais as suas orientações.